E aí, galera do Tá Valendo, vocês estão vendo onde é que eu tô hoje? Hoje a gente vai falar sobre a ecoterapia. Você já ouviu falar? Se não ouviu, vem comigo que eu vou te mostrar direitinho como é que funciona, o que é e por que que eu tô montada nesse cavalo aqui tão lindo. Vem comigo! E aí, galera do Tá Valendo, eu estou aqui hoje com a Fabíola, que é a proprietária do Arias Paraíso Rural, e a gente vai falar um pouquinho hoje sobre a ecoterapia. Ela vai falar um pouquinho pra gente de como funciona aqui o Arias, como esse projeto iniciou. Conta pra gente sobre o que é essa ecoterapia. Tudo começou, Alana, quando eu me deparei com o diagnóstico da minha filha, que ela teve hipóxia neonatal. Para quem não sabe, é a falta de oxigênio no cérebro, né, no momento do parto, foi um parto prematuro. E então eu me deparei com esse diagnóstico. Ela ficou sequelada, algumas funções cognitivas vão permanecer para sempre, mas então eu me deparei com a ecoterapia como procurando uma terapia que trouxesse resultados mais rápidos e melhores benefícios, certo? Então, quando eu pesquisando e me deparei, como disse, com a ecoterapia e imaginei, sempre fui apaixonada por cavalos e já tinha os animais, já morávamos aqui, então me pensei, nossa, eu já tenho espaço, já tenho os animais, tenho grande experiência em equitação desde a minha infância e fui procurando o conhecimento da ecoterapia, né? Então, a detentora de ecoterapia aqui no Brasil é a Andy Brasil. Ela começou nos Estados Unidos, a ecoterapia. O que seria essa terapia? É uma terapia que usa o movimento cinésio terapêutico, que ela usa o movimento para o processo de reabilitação. O movimento do cavalo. O cavalo é o único ser vivo na Terra que tem a capacidade de enganar o nosso cérebro. Como é isso? Nós possuímos a mesma andadura, embora que eles sejam quadrúpedes e nós bípedes, né? Nós possuímos a mesma andadura. Movimento para frente e para trás, para a esquerda, para a direita, para cima e para baixo. É idêntico ao nosso, é tanto que engana o nosso cérebro, né? Nós temos o caso aqui de Henrique, que teve a mesma situação da minha filha, hipóxia neonatal, só que de uma forma bem mais acentuada, certo? Uhum. Então, como é que a gente trabalha? O praticante, por quê? Porque ele participa do processo de reabilitação dele, não é, né, no consultório médico é paciente, mas aqui para nós, para a ecoterapia, é praticante, né? Então, o córtex frontal da gente, quando se está montado a um cavalo, como ele possui a mesma andadura, então o córtex frontal da gente é enganado. Por exemplo, uma pessoa com paralisia cerebral, ela emite, quando o cavalo anda, ela emite estímulos, a solicitação de estímulos, como se a pessoa mesmo estivesse andando. Então, o córtex frontal começa a mandar estímulos. É por isso que, não vou dizer que fazemos milagres, né? Mas o processo de reabilitação, na minha opinião, é a mais eficiente que eu conheço. Porque a primeira coisa é a autoestima, a autoconfiança. Já na segunda curva que o cavalo dá durante o percurso, então nós já vemos a transformação da pessoa que está montada, né? Você teve a experiência. Eu me sinto muito lisonjeada quando é a primeira vez que, sim, a pessoa monta, seja aqui conosco e tudo, que depois a gente nós demonstramos para a pessoa o quanto ela evoluiu sem nem saber. É uma emoção muito grande, né? Eu
Fiz aí um pouquinho da ecoterapia e é um sentimento de liberdade e autoconfiança mesmo que emerge, né, quando você tá montado ali no cavalo. E Fabíola, fala um pouquinho pra gente, quanto tempo em média dura essas sessões de ecoterapia, o tratamento, como é? Nós temos aqui a sessão de ecoterapia é meia hora, certo? Meia hora, o mínimo tem que ser uma vez por semana. Né? Eu já vi casos que é o praticante com uma grande perda das suas funções de andadura, né? não andava a pessoa, por paralisia cerebral, um garoto de 14 anos, e apenas uma vez, não foi aqui no nosso centro, foi em Fortaleza, mas ele mora aqui. E apenas uma vez por semana, ele em 3 meses passou a andar, aos 14 anos. Né? Então, para você ver o quanto, imagine se ele fizesse todos os dias. Né? O ideal seria o quê? Todos os dias. Mas é um processo que envolve muitos profissionais e o cavalo em si, né? Que sem o cavalo não existe ecoterapia. É o bisturi para o médico. Uhum. E qual é o profissional que pode atuar aí na ecoterapia? Pedagogo, psicólogo? Pedagogos, principalmente na questão do aprendizado, o pedagogo é fundamental, porque não só aquelas pessoas que possuem falta de mobilidade física, mas também psicológica. A ecoterapia é estendida para depressão, ansiedade, síndrome de Down, qualquer problema locomotor, né, que não venha, lógico que tem aquelas situações que não pode, mas aí a pessoa faz o que? A zooterapia, que é a terapia com outros animais, exercício com cães, com os outros pôneis, com os outros animais, né? E assim, os profissionais envolvidos vai desde qualquer profissional da área da saúde, e principalmente o pedagogo, pessoas que estão fazendo pedagogia. Então isso aí é uma carreira, além de bonita, porque o nosso maior pagamento é ver a reabilitação de quem, certo? O meu maior pagamento é esse. Nós já funcionamos alguns meses aqui de forma filantrópica, certo? E então nosso pagamento é ver a reabilitação da pessoa. Então, o psicólogo, a neuropsicopedagogia também é fantástica dentro da ecoterapia, certo? E o fisioterapeuta, o psicólogo, o assistente social, o enfermeiro, desde que sejam treinados e que, após um certo prazo de 1 ano, façam o curso de ecoterapia pela ANDI Brasil, que ela é a detentora da patente de ecoterapia aqui no Brasil. Então, você, depois de 1 ano, é imprescindível que a pessoa faça esse curso. E Fabíola, você, né, a gente sabe que é aluna aí da Medicina Veterinária na Unijaguaribe. Conta pra gente qual é essa parceria da Unijaguaribe aqui com Aras e com ecoterapia. Eu digo que é a melhor parceria que eu tenho, o melhor convênio, certo? E nós estamos aí com os projetos para englobar todos esses cursos, as quais foram falados há pouco, para nós englobarmos todos na ecoterapia, que para mim, como eu disse, foi a melhor parceria até hoje que eu tenho. E eu faço medicina veterinária com muito orgulho, e uma instituição maravilhosa, onde nós nos sentimos seguros. Por quê? Porque nós temos a prática a partir do primeiro semestre. Nós já temos a prática, a vivência do que nós vamos enfrentar quando nos formarmos. E agora a gente vai falar aqui com a Paula, que tem aí o Henrique, que é praticante da ecoterapia. Paula, fala um pouquinho pra gente de como começou aí a prática da ecoterapia com o Henrique, como que ajudou? Bastante, viu? Começou assim, através de amizade, graças ao projeto de Fabíola. O Henrique teve esse prazer de participar do projeto e ajudou assim, que assim, vamos dizer, de mínimo para máximo, porque o Henrique hoje fica em pé, dá uns passinhos,
ajudou no equilíbrio do Henrique, que ele, quando chegou aqui, nem o pescoço segurava, a gente tinha que ficar segurando, tinha que uma pessoa montar com ele para poder ele conseguir ficar montado. E graças a esse projeto, o Henrique desenvolveu assim bastante. Foi muito eficiente e muito progredidor na vida do Henrique. Hoje o Henrique tem quantos anos? Tem 4 anos. E ele começou com quantos anos? 2 anos. Aqui. E até agora esse tratamento tem surgido efeito, né? Tem sim, bastante. Muito, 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 muito mesmo. Gente, estamos encerrando aqui o programa de hoje com o Ozai, que foi aí o cavalo, né, que eu andei, que eu montei, que o Henrique montou também e que tá aqui, gente, para fazer parte da ecoterapia. Então, é muito bom a gente conhecer esse universo. Para mim foi a primeira vez, uma experiência assim encantadora, né, Ozai? E é isso. Um beijo e acompanha a gente, nos segue nas redes sociais. O Instagram é tavalendo_. E é isso. Tchau, tchau. Comenta aqui se vocês gostaram e dá aquela curtida pra engajar.